Finalmente! Até que fim, graças a Deus, chegou meu SSD aqui, ó, de X-Ray Disk de 1 TB comprado na AliExpress. Mano, eu comprei isso daqui vai fazer um mês. Hoje é que dia? Deixa eu ver aqui. Hoje é dia 8. Eu comprei dia 11, mano. Quase um mês pra me entregar. Bora fazer um box e análise desse... esse bichinho aqui, né? De 1 TB, onde eu vou instalar meus jogos. Abre o bichão aqui, né? É a caixinha pequenininha, padrãozinho. Ó, quadradinho. Deixa eu ver se é de 1 TB. Ó, a câmera foca. 1 TB. Minha, o bichão aqui, ó. Todas as informações, 5 volts. Ó, o bicho é bonito, hein? Agora bora pro PC, né? Fazer os testes. Passou mais ou menos uma semana depois que o HD chegou pra mim. E eu ainda, agora eu vou fazer os testes. Pra gente ver, né, se realmente... Deixa eu baixar só o... Esse critério disso tá meio de suspeito, deixa eu ver aqui. Se não é vírus, sei não, hein. Ó, pedindo pra instalar, vamos instalar pra ver. É, no caso aqui eu já comprei faz uma semana mais ou menos que chegou. Ó, vamos fazer o teste aqui, eu já conectei no meu computador. Vou mostrar pra vocês, ele tá funcionando aqui normalmente. O game, já lotei ele de jogo. Quando você conectar ele no seu computador, ele não vai aparecer direto aqui igual o meu. Você vai ter que fazer o quê? Você vai ter que clicar com o botão direito aqui em este computador. Gerenciar. Aí você clica agora, gerenciamento de disco. Aqui em gerenciamento de disco, ele vai estar aparecendo aqui, mas ele não vai estar habilitado assim igual o meu tá, tá vendo? Você vai ter que clicar com o botão direito e depois vai ter que... Eu não lembro exatamente qual é a opção, mas vai estar escrito assim, tipo, ativar a partição, renomear, escolher letra. É uma coisa simples, só vocês dão uma pesquisadinha no YouTube aí, como ativar HD, partição, vai aparecer. Eu não gravei esse processo, que eu acabei esquecendo, mas é algo muito simples mesmo. Depois que você fazer isso, ele automaticamente vai aparecer aqui, com a letra que você escolheu, você já pode usar. Vamos fazer o teste nele aqui, pra ver referente à velocidade dele, qual que tá vindo. Opa, deixa eu fazer stop aqui. Selecionar ele, disco G. Enquanto isso, eu vou abrir outro programa pra mostrar pra vocês aqui as informações do HD, ó. Deixa eu abrir ele aqui, ó. Ah, esse não é esse, esse aqui é meu SSD de 500 GB, que é da mesma marca. Esse aqui onde tá os games, ó, de 1 TB, 100% saudável, é bom vocês verem isso. E aqui, ó, número de vezes ligado. O meu, quando veio, quando eu liguei ele, aqui estava exatamente 1. Sim, ó, a primeira vez que eu liguei, então ele não é um HD usado, tanto é que ele veio lacrado. E aqui é a quantidade de horas usada. Aqui, como você pode ver, esse daqui já é um HD muito velho que eu tenho, ó, 185 vezes. Não, perdão, esse é o NVMe, que é da 185 vezes que eu já usei, essa quantidade de horas. O que eu tenho aqui, o velhão, é isso. Olha o tanto de vezes que já foi ligado e quantidade de horas. Então, vocês podem ver que o produto é novo, é original, tá funcionando de boa. Vamos ver os testes de velocidade, ó. A velocidade dele foi exatamente o que tava lá no anúncio, ó. 500 MB de leitura, 500 de gravação. Que é o padrão de SSD mesmo. Normalmente, SSD não vai passar disso. O anúncio que eu comprei foi esse daqui, ó. Deixa eu abrir pra vocês, tá vendo, ó. Bom, galera, esse aqui é o anúncio que eu comprei, ó. Eu comprei de 1 TB. Lembrando que... Olha, tá 688. Deixa eu ver. Nossa, 471 eu paguei. Deixa eu ver. Ah, foi mais ou menos isso mesmo. Lembrando que aqui você consegue usar cupom, é frete grátis. Aí vou estar deixando na descrição aí dois canais do YouTube que eu acompanho, que eles sempre postam cupom quando tem disponível. Outra coisa que eu queria orientar, referente à demora, não é culpa do AliExpress e nem do vendedor, que o vendedor enviou no mesmo dia. O problema foi os correios, porque minha mercadoria chegou
Eu comprei no dia 11, lá mais ou menos dia 25, ela chegou em Curitiba. E ficou mais de 10 dias parada em Curitiba, sabendo que de Curitiba, quando eles liberou minha mercadoria, foi tipo 2 dias pra chegar em casa. Então se eles tivessem mandado logo, teria chegado em umas 2 semaninhas no máximo aqui em casa. E no dia 11 do 11 eu fiz várias compras no AliExpress, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Várias compras, todas aqui no dia 11 e 11. Eu comprei mais ou menos umas 11 coisas lá no dia 11. E isso foi a última coisa que chegou. Teve produto que chegou tipo em uma semana, rapidão. E o resto demorou pra caramba. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de deixar presente sugestões de vídeo pra gente estar fazendo. Comenta aí alguma coisa aí no vídeo. Valeu, até a próxima.